Bom dia, Helena Cristina. Helena Cristina, primeira vez aqui, Helena. Seja bem-vinda. Oi, Estela, bom dia. Bom dia, Marcos. Quanto tempo? Tenho um bom retorno. Namastê, Estela. Bom dia. Me dá só um minutinho. Vou voltar já. Fique no. Tive uma aula de manhã, acabou a aula, eu fui estudar, estava fazendo um trabalho. Ainda bem que o despertador tocou. Estava imerso no trabalho, quase que perco a hora. Então vamos vibrar o Om três vezes para dar início. Namastê, bom dia a todos. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos possam ter uma boa semana que se inicia. Possamos ter uma boa prática, uma vivência, uma experiência de paz e de amor. Namastê. Eu sou Vladimir Ersen, idealizador da rede de confiabilidade. Então hoje nós estamos com o Mahamantra, mas a partir de amanhã passamos a repetir o Om. Então vamos sair do mantra grande para o mantra pequeno, mas que no fundo a métrica fica bem parecida. É necessário ajustar a respiração durante a prática. E lembrando, convidando, da próxima sexta-feira, às 20h30, vai ser uma sexta-feira muito especial. Eu acho que nós vamos ter a oportunidade de ouvir as pessoas que eu conheço que têm uma vida imersa na devoção, assim, de fato, sabe? Plenamente, totalmente. Moacir Matos, pessoas da organização Sai Baba e que vivem de fato. Então, o Moacir Matos vai ser nosso palestrante, nosso convidado, nosso entrevistado. A irmã dele, Mariazinha, que vai fazer uma participação musical. E o Paulo Maurício, que também vai fazer uma participação musical. Então, vai ser um encontro profundamente devocional. Para mim, são pessoas muito especiais na minha vida, assim, exemplos de vida devocional de fato. Então, sexta-feira, 20h30, pelo meu canal do YouTube. Todos já sabem, todas as atividades oferecidas pela rede de confiabilidade são gratuitas, com a possibilidade e o desejo de que sejam apoiadas, seja atribuído um valor financeiro como contribuição solidária opcional, que é minha única fonte de renda atualmente. São as contribuições solidárias. Quais são as atividades da rede de confiabilidade? Aula de yoga, toda quinta-feira às 17 horas. Treinamento respiratório, toda quarta-feira às 7h30 da manhã. Meditação diária, de domingo a domingo, 10h30 da manhã, 8h30 da noite. Sendo que sexta-feira a meditação é substituída pela atividade da rede de confiabilidade, que é algum convidado que é entrevistado, ou um sarau poético e musical, como tivemos na sexta passada. Então, toda sexta-feira às 8h30 da noite temos alguma atividade.
Essas são as atividades que nós oferecemos, que todos são convidados. A ideia, a intenção, por que gratuito? Né? O gratuito tem um objetivo bem definido, que todos possam ter acesso. Todos, independente de classe social, credo, raça, todos possam ter acesso. Que ninguém possa ser excluído. Eu vejo como sendo algo oferecido que tem muito valor, principalmente em tempos de crise, principalmente pelo que nós estamos vivendo. Dar a oportunidade de alguém participar de uma meditação regular, isso pode ter um impacto muito positivo na vida das pessoas. Ouvir sobre conteúdos espirituais, aprender, não só praticar a meditação, mas aprender o processo, então as leituras que são feitas, eu considero que tem um valor educacional muito importante no benefício comum. Então, por isso, as práticas do yoga, as técnicas de respiração, por isso eu ofereço gratuitamente. Com a intenção de que todos possam ter acesso, todos possam se beneficiar. Mas também sabe-se que é necessário que alguém atribua um valor financeiro para que não tenha outra forma de viver. Esse é meu trabalho. Só que eu acredito que a educação precisa ser. Esse é um trabalho que eu considero um trabalho de educador. Educacional. Eu acredito que a educação precisa ser acessível a todos. Mas alguém, algumas pessoas, sei lá, um grupo, é necessário que viabilize o acesso a essas pessoas que não teriam acesso, precisa ser viabilizado por alguém. Então é um outro processo educacional, reconhecer o valor daquilo que tem valor para a sociedade, para o bem comum. E esses que podem, que possam atribuir um valor financeiro, atribuem como mantenedores, como incentivadores, como viabilizadores. Por isso, o espaço de contribuição solidária, colaborativa, opcional. Só para aqueles que podem e que desejam e que acham que de fato tem um valor que precisa ser mantido, né? Então, não só o meu sustento, mas quando você pode, aquilo que está dentro do seu orçamento, você faz uma contribuição, você garante, viabiliza o meu sustento, eu pago minhas contas, o aluguel, o plano de saúde, medicação, comida, roupa, toda a família, tem filha na faculdade, enfim, eu pago atualmente com a contribuição solidária. E tem sido algo divino, sagrado, viver da generosidade humana. Vocês não têm ideia o que é isso na expressão de vida de uma pessoa. Viver exclusivamente da generosidade humana, que é o que eu estou vivendo há mais de um ano. Então, quando é atribuído um valor financeiro, não só garante o meu sustento, como dá acesso e viabilidade àqueles que não podem atribuir. E não é olhado para quem atribui ou para quem não atribui. O conteúdo chega exatamente igual, incondicionalmente. Que esse é um outro exercício que todos nós precisamos criar um espaço para exercitar. O amor incondicional. Então, quando é oferecido aqui a prática da meditação, a aula de yoga, os grupos de estudos, os encontros, a celebração musical e poética, num sarau poético, ele é oferecido com base num exercício de um amor incondicional. Todos são bem-vindos da mesma forma. Então, tem esses dois elementos sendo trabalhados: o acesso livre e amplo para todos, o exercício do despertar o altruísmo, o reconhecimento do altruísmo e o valor do valor, o reconhecimento daquilo que tem valor. Então,
Essa é a rede de confiabilidade. E uma relação de confiança, o cultivo da relação de confiança. Se não houver confiança, não há vida. Se não houver confiança, a vida não flui. É o que nós estamos vivendo nesse momento. É nítido o quanto é doentio, o quanto é patológico uma sociedade onde não há confiança, onde não se pode confiar. Ontem eu recebi uma mensagem falando sobre a água. E eu respondi para a pessoa, uma pena não poder compartilhar. Porque é bem possível que isso seja fake news. Seria bom se eu pudesse receber a mensagem, pô, é importante. Porque a mensagem pede, por favor, compartilhem, é muito importante, as pessoas estão adoecendo. E eu peguei a mensagem e respondi, era muito bom se eu pudesse ler essa mensagem e poder compartilhar. No sentido de proteger e garantir a saúde dos outros. Mas é possível que seja fake news. Fui procurar, de fato, fake news. Mensagem irresponsável, que gera pânico e insegurança na sociedade. Isso é muito ruim. Então, na nossa relação, o cultivo é confiança. E que você possa ser um multiplicador de confiabilidade. Que todos nós aqui possamos ser multiplicadores de amor incondicional, de acesso livre a todos, de acesso à educação, à informação, ao conteúdo, a todos. E contribuidores, apoiadores da sociedade. Cada vez mais. Isso desde o primeiro dia eu venho falando. Desde lá, de 18 de março de 2020, eu venho falando. Cada vez mais, nós vamos necessitar apoiarmos uns aos outros. A fome está aí. Muita gente sem emprego, sem comida, sem moradia. Então, essa parcela da sociedade que continua recebendo um salário, que continua tendo o que comer e sobrando comida em casa, nós vamos precisar levar para quem não tem, inevitavelmente. Então, é uma pena que nós vamos aprender a compartilhar, ter uma sociedade onde o compartilhar é o elemento mais importante, pela dor, pelo sofrimento alheio. Isso é uma pena. Ao mesmo tempo que a quantidade de trilionários no mundo aumentou assustadoramente na sociedade. Veja, não é extremamente importante que todo ser humano entenda que é preciso compartilhar, não dá mais para simplesmente acumular esses trilionários. Eles poderiam, sem afetar o patrimônio deles, suprir toda a humanidade, com comida, com moradia, com educação, com saúde. Por que que não fazem? Mas nós não podemos esperar deles, nós podemos esperar de nós o exercício de compartilhar. Precisamos dividir, compartilhar. Nesse momento eu estou começando a cultivar em mim o desejo, a intenção de incentivar o dar acesso virtual, o acesso, fugiu a palavra, o acesso à mídia social, o acesso digital a todos esses que estão excluídos. Nós temos hoje uma grande parcela de jovens excluídos da educação por não terem acesso digital. Então, o movimento em prol da comida, do alimento, já é grande. Já temos muitas campanhas em prol da comida. Precisamos mobilizar para que as pessoas tenham adesão. Mas o movimento ao acesso digital ainda não se escuta, ainda é muito pequeno e é muito importante. Nós estamos com muita gente excluída da informação, da educação, de conteúdos. E que é digital, não tem mais outro lugar
mesmo depois tudo isso passar, da pandemia acabar, o acesso vai continuar sendo digital e vai continuar crescendo. Então nós precisamos começar a nos mobilizar de alguma forma de viabilizar o acesso digital a esses jovens, essas crianças que estão excluídas do acesso digital. Precisamos pensar. Bom, acordei hoje. Talvez pela dinâmica, o dia começou com muita coisa, acordei hoje com o caboclo falador bem ativo, aqui encarnado. Vamos sossegar ele e vamos à nossa prática, ao Maha Mantra. Lembrando que hoje à noite não tem prática de meditação, que eu estou no curso. Só hoje, segunda-feira à noite, por mais 4 semanas, essa e mais 3 semanas, eu acho que sim. Mas amanhã, normal. E amanhã passamos ao Om. Então, acomode-se na sua postura meditativa. Foi muito blá, blá, blá. Esvazie sua mente. Aquiete o seu corpo. Deixe o mundo lá fora. Traga percepção, sentimento para dentro de si. Sentindo e percebendo o que acontece com você, para onde sua mente te leva, e traga de volta para você, para que possa perceber para onde o mantra te leva, a cada repetição, para onde a meditação te leva, a cada aprofundamento do direcionamento da mente, da percepção interior. Vamos iniciar vibrando o Om 3 vezes, seguindo do Maha Mantra. Inspira. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare,
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare,
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Jaya. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Bo. Observe, sinta, desfrute. Silencie. E damos início à meditação. Os três componentes de base da prática meditativa. O asana, uma postura firme e confortável a um só tempo. Pratyahara, recolhimento dos órgãos dos sentidos. Permita que o mundo aconteça lá fora. Não se envolva. Recolha os órgãos dos sentidos. E unidirecionamento da mente. Mantenha sua mente plenamente envolvida com a prática. Todo o resto fora da prática é distração, devaneios, fantasia. Traga a mente inicialmente para o denso, para o corpo. Sinta seu corpo, sinta seus pés. Relaxe seus pés. Sinta suas pernas. Relaxa suas pernas. Sinta suas nádegas. Região genital. Baixo vem, relaxe. Sinta seu abdômen. Região lombar, relaxe. Permita que o abdômen movimente livremente, sendo levado pela respiração.
Tome consciência do diafragma, esse músculo que separa o abdômen da caixa torácica e que mobiliza a respiração, subindo e descendo. Sinta a caixa torácica, que ao expandir faz com que o ar entre, ao retrair faz com que o ar saia. Aqui onde acontece a respiração. Não é no puxar pelo nariz o ar para dentro e para fora, mas sim na expansão da caixa torácica que faz com que o ar entre. Na retração da caixa torácica, quando o diafragma sobe, que faz com que o ar saia. Sinta esse movimento de expansão e retração. Que todo o tronco participa. Na expansão do abdômen, da caixa torácica, o ar entra. Na retração da caixa torácica, do abdômen, o ar sai. Permita que esse movimento aconteça livremente, leve, fluido. Observe, relaxe. Relaxe seus ombros, relaxe seus braços, suas mãos. Acomode-os de maneira confortável. Relaxe o pescoço, garganta. Relaxa a face, suaviza a expressão facial, relaxa a boca, as bochechas, nariz, relaxa os olhos, deixa as pálpebras levemente caídas sobre os olhos. Relaxe lá dentro dos olhos. Relaxe a região entre as sobrancelhas. Relaxe as sobrancelhas. Relaxe a testa. Couro cabeludo, toda a cabeça. Percebendo internamente, adentre a morada da paz que há em ti, no seu coração, se estabelecendo nesse lugar de paz, quietude, serenidade, direcione sua mente. Para perceber, sentir, registrar o fluxo da respiração. O ar passando pelas suas narinas. Mantenha a mente como um vigia nos portões das suas narinas. Registrando o fluxo da respiração. Registre com sorram, so na inspiração, ram na expiração. E assim sua mente permanece unidirecionada no fluxo da respiração. Ah.
sereno, tranquilo. Uma atitude simples e objetiva. Pensando e sentindo o fluxo da respiração. Vamos unir as mãos no peito em prece. Desfrutar desse momento. Dedicar a nossa prática em benefício de todos os seres. Oferecendo os frutos aqui colhidos aos pés do Senhor, com gratidão e devoção. Encerramos com um chant pela paz do mundo. Inspira. Shanti, shanti. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Todos possam ter uma boa semana, com saúde, em paz. Que todos possam ser felizes. Sejam felizes. Namastê. Hoje não tem a leitura do livro, porque como de noite não tem aula, amanhã nós continuamos. Eu queria dizer que dentro desse processo eu vejo que eu tenho um grande gargalo, uma grande deficiência, que é o comunicar essa estrutura, que para mim é muito clara, esses pontos, dar acesso livre a todos e despertar a cultivar e despertar a geração G, geração generosidade, o altruísmo no coração de todos e essa colaboração. Mas comunicar isso, eu vejo que preciso de ajuda, porque é uma dificuldade. Mas eu fico muito feliz com isso que acontece aqui entre nós. De fato, hoje é uma razão de viver esses encontros meditativos diariamente.
É muito bom. Obrigado por me proporcionarem essa possibilidade de estar aqui todo dia compartilhando prática meditativa juntos. Namastê, um bom dia, fiquem bem, sejam felizes. Até amanhã de manhã. Tchau. Tchau, um bom dia. Tchau, Estela.